duas. A resposta tem que ser hoje, não é na próxima partida, é hoje, em casa, tá bom? Precisamos de todo mundo junto. Vambora, vamos lá, vamos lá. Thank you.
cara, primeiro agradecer a Deus por tudo que tem acontecido na minha vida, por tudo mesmo. Cara, é difícil até falar porque foram muitas coisas bacanas assim que tem acontecido. Eu sou muito grato a todo mundo, a começar pelo presidente do Ilho, por ter proporcionar essa homenagem a todos, o pessoal da comunicação, do Corinthians, do marketing, todo em geral, que foram dias maravilhosos. Agradeço a Nike também, que é o patrocinador do Corinthians, pela camisa, ficou muito bonita, todas, por sinal, assim, ficou super bacana pela ideia. Então, eu sou muito grato, lógico, minha família, minha esposa, meus filhos. Cara, hoje, na verdade, eu realizei um sonho, né? Cara, eu não imaginava que poderia ganhar um mosaico. Foi emocionante já. Quando eu vi, já me emocionei, já foi difícil segurar, porque passa um filme, não tem como não passar um filme. Mas um filme de luta, trabalho, dedicação, e Deus às tem. Vamos continuar nesse espírito, tem muita coisa boa pela frente, mas passa um filme de você sair de casa com o sonho de ser um jogador e, cara, proporcionar diante de tanta torcida, tanta nação corintiana, ter um mosaico, ser homenageado, chegar a essa marca de nos jogos que eu confesso que tem acontecido tantas coisas que eu não tenho noção de tudo e não vou ter noção mesmo. Por um lado é bom, né, que a gente continue com os pés no chão, trabalhando, se dedicando. Mas feliz com a vitória hoje, feliz com tudo, sou muito grato a todo mundo que me ajudou, todo mundo que tem me ajudado. É difícil falar o nome de todo mundo, porque é muitas pessoas, mas sou eternamente grato. Para mim, o jogo mais importante quando você vem de uma derrota é hoje. A gente ganhar confiança e dar sequência. E, cara, trabalho, dedicação, empenho é o que vai nos levar mais longe. Então nós precisamos estar todo mundo junto e vamos juntos buscar nossos objetivos. Parabéns a todo mundo.